presidente Bonocci, bon vini un via mas junt con nos. Henry Jourdain, quende a que te nomina pa partido Frente Obrero como candidato a ministro en el gabinete interino que está formando, ha decidido bajar atrás su candidatura. Es aquí después de un mes, su familia y su negocio habían blanco de amenaza y insulto. Según el señor Jourdain, a pesar de turcos, esta queda abrir por servir Corchao, pero como un profesional que siempre está claro para ayudar a su país. El proceso para llegar a la postulación, nós decidimos, depois de consultar o centro familiar e depois de desenvolver, de indicar que está exponendo a família em feita, em um perigo que não pode controlar, para tomar retiro do processo. Então, de lamentar, por isso, agora apontamos. Agora, o país faz uma petição para poder dar uma contribuição. Vou te considerar como um honor, sem papel de campo, oposição e coalição, vou te mirar como um coisa para o país. E desse aí, então, um honor me te considerar, tenho me te considerar um honor. E com prazer, não me quero assistir também. Mas o momento que eu vou te sentir com a mesma pessoa e off de casa que a família está querendo afetar, vou preferir para evitar isso, então seguir com o meu trabalho diário, com o meu tempo, com o trabalho de account. Kiko, exatamente, tem de verdade, riba ameaça na abindemo direção, com a pôr com a decidir de lagar para? Sim, bom, eu tenho que pensar que ele qual da sociedade está, que botava para reparar, toco, botava para arranhar, certo? Eu me disse na mensagem, e-mail, que eu hope seca de mim, e de minha família, então eu tenho que pensar, porque evitar para esse aí, vira um problema com o meu mas para o interesse e o novo comitê que eu considero para o possível país, para que a minha família está querendo afetar. Me lamentar isso aí, hope, para sobre o meu mas, dois portos indiferentes de opinião com o outro. De opinião sempre com o outro, me atrasa bom para o indiferente de opinião, para o momento que sinto que vira algo personal ou ameaçante. Te hace insultante, vou te apontar o meu senhor, te colheu o meu pai, então, de meu caso, mas decidi ir para evitar que seja que devia um galo que portava a escala, para tomar toda uma posição neutral, bom, estava neutral sempre, em todo caso, para retirar minha candidatura. Seguro, no momento há que tomar a decisão para aguentar, para que abrisse para qualquer outro honor que chega dentro do senhor Jourdain? Sim, bom, me está considerando sobre eigenlijk was het een debat die ik had gedaan. In mijn caso, ik heb een kan om te studeren. Ik heb een titel om te gebruiken. Ik heb mijn conocimiento, mijn experiencia. Ik heb een invitatie. Líder de Frente Obrero, Liberación 30 de mayo, Anthony Godet, está lamentando profundamente con insulto y amenaza a conducir un jalamiento atrás del señor Jourdain como candidato para vira ministro del gabinete interino que está formando. El señor Godet explica que está trabajando con otro candidato y así no declara lo que va a anunciar. Y lo va a hacer naturalmente lo máximo para turcos que declara para poder llegar a un gobierno transitorio más ligero que está posible. Bom, estava tá algo de lamentar, pelo menos nós partimos a compreender a situação de Sr. Jourdain, caminho da ameaça, tanto por escrito seu telefone e também personal, também ameaçar sua senhora, sua senhora mama querida, de caso não, e pensar com mama não delicado, e vai ser as aumenta, vai urgência e vai mama doctor para o sua situação. E de caso não, nossa bisa tem ano 2012, ano livre para expressar seu desejo, para ajudar o seu país, e não se reparar agora aqui, com o qual 30 meses a sua rupê, esta, a gaiu inteira, vai exterior, vai estudar, para vir back, vir a responsabilidade para guiar o país, a hoje, em vez de nós andarmos não, e sostenho, nós estamos quebrando. Então, de caso não, eu quero que se a luta de 30 meses estava da conta de opositor, a outra povo, o povo da brinca outro, a base de intimidação, provocação, ameaça, antecedendo algo de saúde para nossa comunidade, nós lamentamos isso aqui, mas no caso do senhor Jourdain, nós buscamos aqui um outro candidato, e me quero que no próximo dia ou hora, nós anunciamos isso aqui para seguir a comunidade, a quarta candidata de Frente Obrero para reemplaçar o senhor Henry Jourdain.
Nós estamos na altura que é parte de screening já a começar dentro da fase acaba, com também a raça que a pessoa que você também proponeu, que também alcançar para turcos por cana no tempo todo? Correto, eu disse que o senhor Julián e outro três candidatos, ou outro quatro candidatos, um tour, e acaba a passar a procedura de screening, que é o que é quatro, acaba adiante, e no caminho da frente do nome, sou o candidato, para completar e cinco meninas, para formar parte do gabinete interino. Então, se ele não está um obstáculo, não subir um candidato igual com o senhor Henry, am Julián, que está limpo, intachável, e com um bom comportamento de nossa comunidade, e não é difícil para de caso não aceitar a candidatura de São Gonçalo para apresentar proximamente. A Associação de Comércio e Indústria, VBIC, está para riba com o gabinete Schott, tem que trazer lugar para o gabinete interino novo, apesar do Conselho Jurídico Estatal de professor Van Boveneert. Está aqui o vocero de Associação Gonzalo Quales, avisa Telenotícia. O più lamentabile, o più triste, non stinco concluì come VVC, particolarmente per la situazione sociale e economica, con quello che VVC, la luce OPP, è stato un buon clima di inversione, per non può cumplire che quantità di necessità nel nostro paese, di non mestiere di un'economia vibrante, un'economia che cresce. In un momento in cui assolutamente sei non ti domando luca, è evidente che crisi politico e crisi costituzionale che sto confrontando, cada dia está costando cupo de trabalho, cada dia está costando também menos inversão e está trazendo uma situação de inclaridade que me dizer, não surta de acordo no corso, com nenhum ende com duas placas em tinta, clap em que se anda em corso agora aqui dentro da circunstância que nós estamos confrontando. VVC sali foi de ponto de vista com maneira a situação está agora aqui para VVC é imperativo para o ministro-presidente em ter seu gabinete respeitar emoções di desconfianza o qualche dato ma. Non si può discutere di una quantità di technicality di chi può essere a chi un articolo aia un altro in ponenza, però una finale di dia la maggioria ta conta. Quindi è il caso che non si mira abiertamente con noti in aspetto la maggioria e la non sono sincero, la maggioria è il principio basico e il principio principale di qualche democrazia. E vi siete sorprendenti con noi in tanto discussione arriva un coso che sta clavo so, ta sia la maggioria o non ti ne. E tu il governo attraverso la storia non ha che so rond mondo nel momento che non ti maggioria l'unico coso che potete qua si sta a conclusione tu ma onore nel buon mese e ritira. Ed è il caso che non si mira che ti inclusive è una situazione realmente strana che sta accusando altro non di nota rispettare la democrazia, sin paracchetto na e cifra magico di maggioria. E se è tutto ciò che non si incubisa, maggioria sempre tabata e sun che ti dirigi e la maggioria sempre lo sigue dirigi. Una situazione ora che ho un processo di formazione di un gabinete interino andando, entretanto abbini un tutsen di nostra lei non costituzionale fuori di Holanda che ti dice quello che il governatore sta facendo nota corretto e hasta nota está anticonstitucional. ¿Cómo ve usted también la gente de la situación aquí? Bom, vive se te querer que o coso mais relativo, o ac de jurisprudência, me te querer bonito, bem ranha especificamente a situação que o coso está apresentando com isso agora aqui, que bem não está papiando de uma interpretação de estipulação legal. Agora vou chegar na interpretação, para mim, um professor ou um jurista, também os coso com um economista, ou, for that matter, qualquer outra especialização, com assim que vou chegar na interpretação, mas também há a diferença. VBC mescos com outro grêmio na comunidade, lo no vai sinta quieto e lo laga sua voz ressonada em lo que está passando na Corsó. Esse é Gonzalo Quales a enfatizar. Boa reação, Lobini, seguro. Minuto de uma posição agora aqui para Papia, na nome de um candidato de outra organização, se me foi informando que o contato não há que estabeleci e tem intenção, como essa não estava tendo anteriormente um grupo de 40, no qual VBC também estava tendo, não está tendo roupa e outra comunicação, cultura e instância na Corsó. Isso tem um coisa que está parecendo mais importante, que dentro e discussão aqui, a parabira com decisão
tanto vado tu ma cuta pa fodi lo che ta nos regla nan normal lo che nos ta accepta como cosa cuta normal pa nan so de e mi te chiede che può spera che denge dia nan cuta bini no vevi sei so però junto cu otro organizzazione tambe lo laga nan vos resonari besunte qui momento per il seguente break de nos boletín ora nos tabac mas noticia.